pintado aí, gente. Olha só. Vamos fazer a soldura desse pescado. Isso porque... Olha só. O tamanho do peixe que foi encontrado nesta rede de armadilha aqui no porto, em frente à orla, gente. O peixe também. Agora nós vamos retirar ele da rede o mais rápido possível para fazer a sua soltura. É um peixe do que? De uns 18 a 20 quilos? Mais. É. Ele vem em busca da isca, do alimento, que é o corimbatá, e acaba ficando preso na rede. Para ver se ele vai aceitar. Ó. A água, né? Mas ele tá desse lado, tá tranquilo. Tá bom. Volta. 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 Volta.